Família, casa de banho toda sequinha. Qual é a dona de casa que não gosta, né? De ver tudo plim plim, tudo sequinho. Eu particularmente amo, amo. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Manas, como vocês viram, já acordei bem cedo, organizei a minha casa. Na verdade, não organizei a minha casa, porque só organizei aqui a sala. Tá toda limpa e dei uma organização básica na casa do banho. E como já tinha... Tá bem, deixa só mamãe acabar de falar, já? Já. Como já tinha lavado a louça ontem, deixei já a louça limpa ontem de noite. Também já estava tudo organizado. Então agora vou dar uma... Até não vou organizar a cozinha. Queria organizar a cozinha não, mas não. Agora vou fazer o almoço. Depois vou organizar a cozinha. Porque se eu organizar agora e depois fazer almoço, suja mais. Então vamos usar a cabeça, né? Vou cozinhar e depois vou organizar. Então é isso, mano. Já chega com a sua alegria. Deixe seu like. Se caiu de paraquedas, se inscreva no canal. Rumo aos mil sonhados, mil inscritos. Minha princesa ia passar. Sim, ainda não lixou seu cabelo, já. Então é isso, manas. Bora pro vídeo. Tem aqui o alho. Tem mais, aproximadamente 2 cabeças de alho. Alho nacional que eu mais uso. 2 tomatinhos, tá vendo? Um assim médio. E este pequenininho. Uma cebola. Uma berinjela média. Aqui tem couve, assim, cortados assim. E repolho. Aqui tem a cenoura e o feijão preto, tá no fogo. Agora vou fazer o refogado e vou cascar a berinjela. Assim que eu corto a berinjela, tá cortada. Este aqui são o lixo, tá vendo? Como quando eu vos digo, vai pro adubo, o resto dos vegetais. E também aqui, eu faço nessa panela aqui, bem grande. Porque aqui em casa amam esta massa, mano. As massas de massa cremosa de legumes. Aqui em casa o pessoal gosta muito, então eu faço em muita quantidade. Vou fazer mesmo um pacote inteiro. E ela rende muito porque tem muitos legumes, então ela rende muito. Só a água, tá vendo, manas? Feijão, como já tá bem cozidinho, então vou deixar para colocar no final, que eu não desperdiço esta água. Começou a levantar fervura, meter a couve e o repolho. Marido Tuxo mudou de ideia, disse para não meter berinjela, sendo que a berinjela é que dá consistência, que é para a massa estar cremosa. Então tudo bem, vou fazer assim. Agora vamos virar. E quando levantar mais fervura, ou melhor, depois de uns minutinhos a ferver, é que eu vou colocar a massa. Vou usar esta massa aqui, manas. Vou usar esta massa aqui. Olha aqui, manas. Já testei o sal. Tá no ponto. Já virei bem. Agora é só deixar cozer aproximadamente 10 a 12 minutinhos. Olha como está, manas. Bem cremosinha. Tá vendo? Agora... Conforme está assim, tá vendo? Tem bastante líquido, tá vendo? Conforme está assim, vou pegar a cenoura e vou polvilhar.
E nora pra cozer com vapor. E aqui, mana, está aqui a minha massa cremosa. Olha como é que ela é linda. Isso aqui tem proteína, porque tem a couve. E é isso. Uma coisa simples, bem rápida e gostosa de se fazer. Vocês piscaram, eu estou aqui, já almoçamos. Também já despachei a louça. Agora vou só limpar a louça, vou limpar o fogão. Vai a minha trás, todo sujo. E depois vou limpar aqui o chão da cozinha. O Júnior acabou de dormir. Na verdade, depois de almoçarmos, eu lhe dei de mamar. Fiquei um bocadinho aí com ele na sala. Ele dormiu, a Adriana também dormiu. Quer dizer, estão todos a descansar. Todas as crianças de casa estão a descansar. Bem, agora vou dar um jeito aqui no fogão. Vou dar um jeito aqui na minha cozinha. Tudo plim plim, manas, tudo limpinho. Já meti tapete limpinho, também tá tudo limpo. Dei uma organização nas prateleiras, limpei o meu fogãozito e... É, manas, é tão bom ter a casa organizadinha, né? Nossa, no final de tudo, a gente fica tão cansada, mas no final de tudo, uma paz na alma. Falamos, uau, valeu a pena organizarmos, valeu a pena ficarmos um bocadinho cansadas. Vou fazer agora uma pipoca para minhas princesas. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Um beijo no vosso coração e até a próxima. Tchau!